Olá, hoje eu vou ensinar para você como você pode achar assim, o seu Wi-Fi de uma forma simples e prática no seu PC. Você vai vir aqui no Wi-Fi, vai dar um clique com o botão direito em cima dele, vai dar um clique na opção Abrir Configuração de Rede e Internet, aqui em Alterar Configuração de Rede, você vai clicar em Alterar Opção de Adaptador. Agora você vai na opção Wi-Fi e vai dar dois cliques. Rápido! aqui você vai dar um clique em propriedade de conexão sem fio para descobrir a senha do wi-fi basta dar um clique em segurança aqui você vai ativar a opção mostrar caractere aí vai mostrar a senha do wi-fi você habilita aqui aqui chave de segurança de rede é a senha do wi-fi está aqui a senha do wi-fi muito simples de achar né agora que você sabe a senha do wi-fi é só desabilitar aqui e fechar todas as páginas agora